Fala galera do Arquibancada Tricolor, terminou então 1-0 São Paulo contra o América, né? Uma vantagem mínima, mas não deixa de ser uma vantagem. Afinal de contas, foi assim que o São Paulo venceu e conseguiu a vaga contra o Palmeiras, né? Então, uma partida difícil, complicada. O São Paulo aí sofreu muito com a criação no meio de campo, principalmente. O Nestor não esteve no melhor nível hoje, o Igor Gomes também não, o Nicão também não entrou bem, o Thales Costa também oscilando bastante. Ficou um pouco a animação ali de ver alguns minutos do Juliano Galoppo, né, o reforço do São Paulo aí. Fica a expectativa da gente ver mais aí sobre o jogador, ainda é muito cedo opinar qualquer coisa aí sobre a atuação do jogador. Fica também a apreensão da torcida em relação ao Luciano, né, até o momento que a gente grava esse vídeo a gente ainda não tem maiores informações, tomara que não seja nada grave. Mais uma vez aí os fantasmas das lesões assombrando aí os torcedores do São Paulo, né? Ainda mais no dia de hoje, onde a gente descobriu aí a informação, a gente foi informado aí sobre essa fratura do Jandrey, que deixa ele fora de campo mais um tempo, né? E falando em goleiro também, cabe dizer aqui que, assim, apesar de ter cometido o pênalti num lance de erro de saída de bola, né, da defesa do São Paulo, seria muito cruel o Thiago Couto sair como vilão da história de um empate ou de uma possível derrota no Morumbi pro América. Então, brincando aqui com alguns amigos, né, a gente até comentou aqui que foi um roteiro de um filme. Então, era o cenário perfeito pro Thiago Couto fazer uma defesa de pênalti, se consagrar, conseguir recuperar a confiança, e a gente precisa torcer por ele, né? Eu entendo que todo mundo fica apreensivo, todo mundo fica bem com o pé atrás aí, até criticando, né, as atuações, mas a gente tem que torcer muito por ele, porque veste a camisa do São Paulo, todo mundo que veste a camisa do São Paulo, a gente tem que apoiar para que tenha aí boas atuações. E a gente vai nesse cenário aí agora cuidar do Brasileirão, né? Tem jogo fora de casa domingo contra o Atlético Paranaense, depois tem o mata-mata contra o Ceará, de novo São Paulo decidindo fora de casa, então precisa fazer o placar no Morumbi. Então, contra o Ceará, a gente conta de novo com a presença da torcida. Hoje aqui, nas arquibancadas, mais de 52 mil pessoas lotaram o Morumbi e fica um clima muito diferente, né? Você viu nas nossas postagens, você viu no decorrer desse vídeo aqui, como que fica o ambiente e o clima do Morumbi diferente quando você comparece no Morumbi. Então, a gente torce muito para que seja assim contra o Ceará também, que o São Paulo consiga vencer e a gente consiga passar de fase. Então acompanha aí os conteúdos do Arquibancada e a gente segue aí trazendo mais informações e notícias. Valeu, galera!